Como vocês podem ver, é uma Montana Sport 2008, aro 17 da linha da Chevrolet, pneu 19540, suspensão fixa. Meu carro foi preparado pelo Thiago da TS Concept Car de São Carlos. O somzinho que eu tenho ali na caçamba tocando é 2 Spiner, só para dar um grave gostoso. Ainda vai dar uma baixadinha um pouquinho mais, né, Thiago? Beleza. Quando eu comprei o carro era tudo original, tive que mexer em tudo, suspensão, roda, troquei tudo. Motor 1.8, flex, original, não mexi com isso. Meu negócio é carro baixo. Queria agradecer a turma da Car Elite BR, o TS Concept Car. Também dar um salve pra galera do Fortu e mandar um abraço pra minha noiva, que tá sempre me apoiando aí no dia a dia. Obrigado a todo mundo, falou, até mais.